Oi pessoal, tudo bem? Já vamos mais contar uma história arrepiante. Estamos no meio da fazenda no escuro, bem escuro, Só que tem uma fogueira, ao lado de uma fogueira do Felipe, meu filho. E eu, cameraman. Oi, véi. E agora eu vou contar uma história arrepiante que aconteceu comigo. Quando eu era pequeno, eu não me lembro muito bem a data ou o tempo que eu tinha. Só sei que eu lembro, eu era muito pequeno, acho que uns 6, 7 anos, por aí. Aí nós estávamos todos dormindo numa noite, e aí como o Davi disse que 3 horas da manhã tudo acontece, É a hora aconteceu. arrepiante, véi. Sério, tem vários youtubers que fazem isso, igual a gente tá fazendo, e é verdade, é arrepiante. E aí, realmente muito arrepiante. Eu tinha muitos irmãos. Tinha o Ney, a Ivaneide, Ivani, o Clério, o Benoni, o David, vários irmãos. E ali todos estavam dentro de casa, dormindo. No mesmo instante, um barulho. Um barulho enorme. Lembra que na casa de vocês, ou das pessoas mais antigas, lá do ano 70 mais ou menos, tinha aquelas prateleiras feitas de ferro que botava as panelas tudo nos ferrinhos pendurados. No mesmo instante que a gente estava dormindo, um barulho muito forte, caiu todas as panelas no chão, todas as panelas, e todo mundo acordou. Todo mundo saiu nas portas do seu quarto, com muito medo, porque não sabia o que é. Olhamos para a cozinha, nada estava no chão. Tipo um tsunami, pessoal. Tipo, quando acontece um tsunami, aqui no Brasil não acontece, como vocês devem saber, mas na Flórida, nesses outros lugares acontece. Então, tipo num tsunami furacão muito forte, perto da sua casa. Aí no tsunami, as panelas, várias coisas caem de metal e fazem um barulhão. Aí você ia ficar avisado por causa desse barulho. E aí as panelas tinham caído no chão. A gente saiu do quarto todo apavorado e com muito medo. No mesmo instante nós olhamos, nenhum barulho. Tudo silêncio. Bem silêncio. E ninguém viu nada. Todo mundo apavorado porque era muito grande o barulho que aconteceu dentro de casa. Como o tsunami, que nem o Davi falou, que devasta e destrói tudo. Parecia que tudo estava destruindo dentro de casa, os móveis, as panelas e tudo estava revirado. Saímos do quarto e nada aconteceu. Põe a lanterna porque o celular tá vai Até que no mesmo instante a gente melhorou. entendeu que era um aviso. Alguma coisa era um aviso. Calma. Gente, é por causa que na família do meu pai, ele já falou em um vídeo que a gente fez hoje mesmo, que tem vários avisos que acontece por causa que é por causa que tipo pra falar que alguma coisa tá acontecendo, entendeu? Aí, do quarto da minha mãe, ouve-se um grito. Levanta. Ouve-se um grito. Mas isso foi verdade. A minha mãe estava gritando e chorando. E aí a gente perguntou o que aconteceu. E aí naquele dia, pessoal, é triste, mas minha mãe tinha sido avisada que o meu avô tinha morrido onde ele morava, numa fazenda. E aí no dia seguinte, nós soubemos da notícia que ele realmente morreu. Isso é uma história verídica, mas que nós temos alertas, há muitas alertas. Anjos anuncia e eu creio que aconteceu um aviso dos céus para a gente ir lá e ver o que ia acontecer. Beijos a todos, até o próximo vídeo e assine o nosso canal.
Beijos. Tchau, pessoal. Alguma hora a gente volta com mais historinhas. Por causa que eu vou ter que ter um tempo pra botar lenha na fogueira.